Meu nome é Jean, sou professor de matemática e estou aqui no canal Professor Jean. Peço a vocês para se inscrever no meu canal, deixar aquele like, compartilhar e ativar as notificações, aquele sininho, para toda vez que eu postar uma videoaula, vocês receberem a notificação. Essa videoaula de hoje é a aula número 2 de porcentagem. Quem ainda não assistiu a aula número 1, clique aqui em cima, no final do vídeo, e você vai ser direcionado para a aula número 1, a aula de introdução à porcentagem. Então, vamos agora à resolução dos exercícios. A questão número 1 fala de que, na venda de um tênis de R$150, um vendedor obteve uma comissão de R$12. Essa comissão representa quantos por cento do preço do produto? Então, o tênis custou R$150. Esse é o valor total do tênis. A comissão do vendedor foi de R$12. Então, esses R$12 é a comissão. Está querendo saber o quê? A relação entre os R$12 de comissão e o valor total do tênis. Essa relação nos dá o quê? A porcentagem. Então, a relação entre os R$12 de comissão e os R$150 do valor do tênis. Essa divisão vai ser o quê? A porcentagem que os R$12 representa em relação ao produto, ao valor do tênis. Então é sempre uma divisão, né? O menor dividido pelo maior. Então, vou fazer um rascunho aqui, ó, 12 dividido por 150, o dividendo é menor que o divisor. Qual vai ser a regra da divisão aí? Acrescenta um zero lá no dividendo e coloca um zero pelo quociente. Mesmo assim, continua menor, 120 é menor que 150. Então, como que vamos proceder agora? Vou acrescentar mais um zero no dividendo e colocar mais um zero no quociente. Agora, 1.200 já é maior que 150. Agora dá para fazer. Então, como que fica aqui? Qual o número que coloco aqui em 150 para aproximar ali de 1.200? Se for 10, dá 1.500. No caso aqui vai ser 8, né? 8 vezes 150, 8 vezes 100, 800. 8 vezes 50, 400. 800 mais 400, 1.200. Então foi certinho, ó. 1.200. Subtraindo, o resto zero. Então a divisão de 12 por 150 vai ser 0,08. Então o valor é 0,08. Isso aqui em porcentagem é quanto? Movimenta duas casas para a direita e coloca o símbolo de porcento. Então vai dar 8%. Conclusão, os R$12 representam 8% do total do valor do tênis, né? Dos R$150. Beleza, agora vamos para a questão número 2. Rafael prepara um copo de suco misturando 120 ml de água e 80 ml de suco de fruta concentrado. Qual é a taxa percentual de água nessa mistura? Então, nesse caso aqui agora, gente, ó, aqui tinha um símbolo de interrogação, né? Uma pergunta. Então, nesse caso aqui agora, vamos fazer um desenho, só para representar aqui. Imagina que aqui é o copo onde será feito o suco. Aqui tem 120 ml de água, 120 ml de água, aí foi colocado 80 ml de suco concentrado, então 80 ml de suco concentrado, 120 e 80, no caso aqui o copo de suco, a jarra onde foi feito o suco, terá quantos mililitros no total? No caso é um copo mesmo, né? Dá o quê? 120 mais 80? 200 mililitros, ou ml. Só que a taxa percentual que está pedindo ali é a taxa percentual de água nessa mistura. Então, água, que no caso é H2O, né? É 120. Então, vai ser a relação de água pelo total de mililitros do copo, que no caso vai ser quanto? 200. Então a divisão vai ser o quê? 120 por 200. Só para andar mais rápido aqui, esse zero
eles vão ser simplificados. É como se dividisse por 10 em cima e dividisse por 10 embaixo. Então aqui vai ficar 12 sobre 20. Agora aqui é só fazer a divisão. Dá quanto essa divisão? 12 por 20. Então vamos aqui fazer um rascunhozinho aqui, ó. 12 dividido por 20. 12 é menor que 20. O que temos que fazer? Acrescentar um zero e colocar um zero vírgula. Agora ele vai dar quanto? 6. 6 vezes 2, 12. 6 vezes 20, 120. Então aqui vai dar 120. Então o resultado da divisão é quanto? 0,6. 0,6. Se dividisse em cima também por 2 e embaixo por 2, ficaria 6 sobre 10, ou seja, 6 décimos, ou seja, 0,6. 0,6 vai ser o resultado da divisão, né? Então, esse 0,6 equivale a quantos por cento? Continuando aqui, ó. Ando duas casas com a vírgula para a direita, 0,6 andou uma casa, vai dar 6, mais uma casa, vai dar 60. E coloco o símbolo de porcentagem. Então, conclusão, 60%. Então, nesse copo de suco, que tem a mistura de água e o suco concentrado, ele vai ser o quê? A quantidade de água nesse copo aqui equivale a 60% do total dos 200 ml. Então, 120 ml de água equivale a 60% dos 200 ml de suco, da mistura água com suco concentrado.